nova menina. Não era pra estar acontecendo isso com ela. Essa boca, menino, você não tá vendo lá não, idiota. Agora levanta daí. Vambora, vem me ajudar. Não conto pegar isso aqui sozinho, não. Pai, você falou com ela? Bora, mulher. Não tem o dia todo, não. Vamos? Thank you.
minha filha. Você só tem que entrar e fechar o olho. Vem. Me dá a sua mão. Eu te ajudo. Agora ela só tem que esperar.